Órfãos da Terra. Oferecimento Listerine. Limpeza profunda. Olá, uma boa noite para você. Veja hoje aqui no JL2. Bandidos assaltam a agência dos Correios de Capitão Poço e usam reféns como escudo para fugir. Em Redenção, três pessoas da mesma família morrem em um acidente de carro na zona rural. No futebol, o Remo segue para Mato Grosso para o jogo. Hoje a gente começa com uma notícia que impacta diretamente no bolso do consumidor paraense. A cesta básica subiu quase 11% nos primeiros 4 meses deste ano. O feijão é um dos vilões. Com isso, os consumidores estão mais cautelosos na hora de ir às compras. Chegar ao supermercado é começar uma batalha contra os preços. Tem gente que nem pega mais carrinho, compra só o essencial. Né, dona Ana? A gente faz isso aqui, olha. Quando não almoça, na janta é ovo. Nem carrinho mais tem? Não, não dá pra encher mais o carrinho. Tem que ser super-herói pra aguentar essa barra aí. Não é fácil, né? Pois é, fazer compras e ainda conseguir economizar é praticamente um superpoder, ainda mais agora com os preços só aumentando. Nos primeiros 4 meses do ano, a cesta básica do paraense ficou 11% mais cara. E se toda a história de super-herói tem um vilão, o da vez é bem famoso. O preço do feijão mais que dobrou nesse período. A segunda maior alta foi a do tomate. O açúcar, a carne bovina e a banana também contribuíram com o valor mais caro da cesta básica. Mas tem notícia boa. Leite, café e a nossa farinha ficaram mais baratos. Nós convidamos um nutricionista para ajudar a dar dicas de como manter uma boa alimentação sem gastar tanto. O consumidor ele tem que pensar fora das marcas principais. Não é a marca A, B, C, é o produto em si. E segundo, ele tem que procurar variar. No caso, a gente tem o feijão marrom, a gente tem o feijão preto, a gente tem outros tipos de feijão. E esses outros tipos de feijão vão sofrer uma variação de preço, às vezes menor, ou então são mais em conta. Os preços não sobem por acaso. De acordo com o Diese, vários fatores contribuíram com essas sucessivas altas na cesta básica do paraense. Mais da metade dos produtos que vem para a nossa mesa vem de fora, vem importado. Ou do Centro-Sul, né, ou até de municípios mais longe, que na verdade sofrem influência de fretes, de chuva, queda de barreira, agora queda de ponte. Então tudo isso aí juntos, né, faz com que nós continuemos com essa saga de ser um dos estados cujo preço da alimentação é um dos mais caros do país. Mesmo assim, fazer o quê? A dona Silvia é guerreira e vai enfrentar o preço alto. Mano, eu tenho que levar, que eu estou com uma vontade de comer uma feijoada. Nem que seja meio quilo. Dividir para outra semana e fazer um... fazer milagre. E assim a gente vai persistindo. Olha, uma operação da Vigilância Sanitária está fiscalizando a comercialização de açaí na capital. Ela interditou hoje de manhã um ponto de venda na Rua da Olaria, no bairro do Guamá. Os fiscais identificaram que o estabelecimento estava adicionando amido para engrossar o açaí. Ontem, outros 2 pontos foram fechados no bairro do Jurunas. Equipamentos e materiais foram apreendidos por falta de higiene. Até insetos e pequenos animais foram encontrados nos locais vistoriados. E você, quer participar do jornal com a gente? Então faça um comentário nas redes sociais e marque com a hashtag você no JL2. Daqui a pouco a gente mostra ele aqui. A polícia realiza buscas para tentar prender os criminosos que assaltaram a agência dos Correios de Capitão Poço, no nordeste do estado. O trabalho se concentra agora na zona rural do município, ali entre Capitão Poço e Irituia. O assalto no fim da manhã assustou os moradores da cidade. Passava um pouco das 11 horas da manhã quando começou o pesadelo para este grupo de clientes e funcionários dos Correios de Capitão Poço. Eles foram usados como escudo pelos 3 homens que tentavam fugir depois de assaltar a agência. As 7 pessoas foram colocadas na mala e no capô deste carro
e levadas pelas ruas da cidade. Moradores assustados fizeram vários registros com o celular. Levaram o carro cheio de gente. O carro foi acompanhado de perto por viaturas da PM, que preferiu não intervir para garantir a segurança dos reféns. Pelas ruas de Capitão Poço, medo. Os bandidos seguiram em fuga na direção da localidade de Santa Luzia, na zona rural do município, onde parte dos reféns foi liberada. O local onde os criminosos estariam agora escondidos é uma fazenda. Ainda não há confirmação se ainda há reféns com eles. A agência dos Correios vai ficar fechada até a realização de uma perícia pela Polícia Federal. E veja a seguir três